Olha, hoje é o último dia de Cabofolia, isso, uma das maiores festas musicais do país. Olha, Ivete Sangalo, gente, é uma das atrações hoje. Mas ontem, milhares de pessoas curtiram o segundo dia do evento que está abalando as estruturas de Cabo Frio. O segundo dia de Cabofolia já começou com expectativas lá em cima. Os três shows são de pessoas que eu admiro muito, eu amo muito os três, e então a expectativa é que supere minhas expectativas. A bateria Abacaf, de cima do trio, abriu o segundo dia de folia. A multidão de aproximadamente 15 mil pessoas não parava de tremer o chão do espaço de eventos de Cabo Frio. O cronograma da festa seguiu inalterado. Segurança, roda gigante, tirolesa, camarotes lotados e os trios elétricos levando no alto as atrações da noite. A primeira a se apresentar foi a cantora Ludmilla, que arrastou os foliões. Na noite agitada de sexta-feira, Bel Marques e Araqueto também alegraram os brincantes pela madrugada. E não para por aqui não, tá? Neste sábado, terceiro e último dia de Cabofolia, o maior evento carnavalesco fora de época do estado. E lá de cima dos trios, eles estarão animando todo mundo. Ivete Sangalo, Jamil e Cabo Frio. Estaremos recebendo nossa rainha, né, nossa mãinha, que é a Ivete, e estou super empolgada.